Olá a todos. Espero que estejam todos estudando, tirando as dúvidas em relação às principais dificuldades sobre o assunto. E nesta aula a gente vai resolver vários exercícios que acoplam ao contexto de estruturas de repetição para e enquanto. E aí nesta aula, a gente viu até agora, das aulas anteriores, né, a gente foi comparar o quanto que você já conseguiu compreender, espero eu, sobre essas principais características que nós temos em computação. Nós vimos também as instruções primitivas, as variáveis e os tipos de dados, ambas. Conhecemos também as estruturas de decisão e o que são expressões e sabemos. E saber como construí-las. Também vimos as estruturas de repetição como variável de controle e assim variável de controle. E essas variáveis a gente viu que ela tem um impacto muito importante no programa. Nesta aula a gente vai exercitar o uso das estruturas de repetição enquanto e para, vai reforçar ainda mais esses assuntos, porque é geralmente um divisor de águas, assim, é onde o pessoal realmente tem maior dificuldade, e a gente vai focar mais nessas construções. Então a gente vai exercitar as estruturas de repetição enquanto e as estruturas de repetição para. Voltando ainda para aquele contexto, né, a gente viu, só que a gente vai ver mais exemplos aqui. Vamos para o exercício 1. É porque eu já resolvo as questões, mas assim, eu vou começar a fazer aqui com vocês, certo? Vamos lá. Na questão, ele pede o quê? Ele pede a tabuada da multiplicação. A matemática, ela sempre está presente na nossa sociedade, nas nossas atividades, e aí nem sempre conhecemos os resultados de uma tabuada de todo número. Meu Deus. Por esse motivo, os primeiros exercícios serão relacionados à construção de algoritmos para a calculadora de tabuada. Vamos começar. Então, você vai usar a estrutura para. Utilizando a estrutura para, construa um algoritmo que receberá um número inteiro e que apresentará a tabuada de multiplicação do número fornecido. Por exemplo, o programa recebe como entrada o valor 3, então ele vai ter que imprimir a seguinte saída. Então, ele vai multiplicar de 1, no caso, 3 vezes 1, até o 3 vezes 10. Certo? E aí, vamos ler esse número do teclado. Var número. Leia inteiro. E há esse tipo aqui, olha só, de problema que envolve sequências numéricas que a gente usa a estrutura para. A gente vê, olha só. Essa sequência que eu me refiro é justamente ver um problema em que temos uma variante i que varia de 1 até 10. Certo? Então é isso que a gente tem que sacar. Quando a gente vai assim, tipo, variando de um até um, de um intervalo a um intervalo, você pode observar que ele tem cara de fazer essa questão utilizando a estrutura para. Então aqui nós temos um layer inteiro, e aí nós iremos fazer o quê nessa questão? A gente vai usar a estrutura para, então para de um, para, desculpa, para aí de um até que número? Olha só, ele está iniciando em 1 e vai até 10, então até 10. Não é que tipo, todo o conjunto, toda a estrutura tem que ser de 1 até 10, não. É porque nessa questão ele pede de 1 até 10. Nesse caso aqui, o que está variando é justamente o critério de partida e o critério de parada. E aí a estrutura é dessa forma para essa questão. E aí ele vai ler. Esse caso, esse número aqui que eu estou digitando no teclado, ele não vai influenciar na estrutura de repetição, ele não é um critério de parada, mas ele vai influenciar diretamente, olha só, o 3 aqui está com incidência na tabuada de até 10, justamente aqui, olha só, nessa segunda, na te, na, no terceiro caractere, ele tem um padrão aí que está multiplicando esse número por 3. E aí ele vai variar. Quem varia aqui nesse caso é i, como i varia? Comentando, colocando. Eu gosto de fazer dessa forma porque fica melhor de explicar.
Então, variando, esse i vai variar de 1 até 10, então o i ele inicia em 1, e aí o que vai acontecer? Ele vai para imprimir 1 lá, então ele quer o comando escreva. Então, escreva. Sempre colocando, nesse caso, entre parênteses, entre chave, desculpa, entre aspas, duplas. E aí, o que está querendo recuperar do teclado, a gente coloca entre chaves, certo? Se, do teclado, não, da memória, recuperado da memória. Se a gente quer algum outro caractere especial, a gente não coloca dentro de chaves, a gente coloca justamente fora dela. Nesse caso aqui, pela estrutura, eu vou copiar e colar para a gente ver, olha só. Para não faltar nada de espaço. Eu vou copiar igual, copiar e colocar entre parênteses. Só que não é isso que a gente quer, que a gente não vai viciar o programa. Então a gente vai colocar justamente os valores de que a gente está aqui retornando como mensagem. Só que aqui nesse caso, esse 1 vai ser i. Nesse caso é o i que está variando. Olha só, o i vai ser 1, vai ser 2, vai ser 3 e assim por diante. Eu coloquei aqui, nesse caso, o 3, mas tipo, a questão, ele não quer. Ele está dando um exemplo com 3, mas a gente tem que ler qualquer número. Então eu vou colocar aqui como sendo o número que eu digitei. Esse vezes ele tem que permanecer aqui, do jeito que está aqui. E aqui é interessante, como eu falei para vocês, a gente não precisa criar uma variável à parte para receber justamente o resultado da multiplicação. A gente pode colocar o quê? Colocar entre parênteses. Desculpa, entre chaves, e aí retornar o que dentro dessa chave? Justamente a multiplicação de i por número. Então seria vezes número, dessa forma. E aí ele retorna justamente o que está sendo solicitado, certo? Que é justamente a tabuada. Quando o i é igual a 1, ele vai ficar o quê? Ele vai imprimir. Um vezes, né, esse caractere do vezes ele vem, aí o número que é o quê? É o 3 que eu digitei. No caso aqui seria a entrada que eu digitei, que é 3. Feito isso, ele vai colocar um igual. E aí ele vai retornar justamente o valor da multiplicação de i por número, que é esse i vezes esse número. O i, que é 1, multiplicado por número. Desculpa, aqui eu não coloquei, mas é só para a gente tentar recapitular. O número é 3, então o i é 1, então 1 vezes 3 dá 3. Então ele retorna justamente isso, 1 vezes 3 igual a 3. A o i ele vai o quê? Incrementar, porque ele terminou aqui essa estrutura. Aí ele vai passar a ser 2. E aí, quando o i é igual a 2, ele vai retornar aqui 2 vezes o número, 2 vezes 3, igual a 6. E aí, justamente, o 6 vai retornar aqui. Justamente o resultado de 1 vezes número. Ele coloca entre parênteses, nesse caso entre chaves, não vale se você fizer isso, olha só, porque ele vai dar um erro. Porque o que está acontecendo aqui? Quando a gente faz isso, a gente está retornando um asterístico, ele vai retornar justamente isso aqui, olha, 2 asterístico o número 3, desse jeito, não é isso que a gente quer. Então, por isso que é importante colocar aqui, é um recurso novo, né? Tipo, a gente não tinha visto isso nas outras aulas, mas a gente retorna dessa forma aqui, sem, no caso, o retorno do resultado aqui principal, da multiplicação de 1 vezes número. Ele está pegando na memória o i e multiplicando em número, e ele está retornando aqui nessa cadeia de caracteres. Bem, aí eu não vou executar isso aqui até o 10 não, mas você entende que vai funcionar até aqui. Quando o i chegar até 10, no caso, passar de 10, nesse caso ele fosse 11, porque 10 ele vai entrar aqui ainda, né, que ele seja até 10, e aí significa que quando o i é igual a 11, ele vai parar de executar. Vamos testar o algoritmo. Resultado, tudo ok. Vamos para mais uma questão. Algumas vezes torna-se necessário encontrar o maior número conhecido entre um conjunto de números. Neste caso aqui, a gente vai utilizar a estrutura enquanto, né? Que a gente já está dizendo aí na questão.
Você deverá construir um programa que receba uma quantidade indefinida de números, porém, ao receber o número zero, ele encerrará o programa. Você encerrará o programa e vai imprimir o maior número entre todos os recebidos. Essa questão é bem bacana de se resolver. Vamos lá. A gente vai precisar de ler um número do teclado. Var número. Ele vai iniciar em. Eu posso iniciar em zero, mas eu posso também. Eu vou ver aqui qual que seria. Tipo, eu vou colocar aqui um var número. Eu vou colocar primeiro leia inteiro, certo? Eu vou colocar aqui, mas a gente vai ver que acho que talvez não vai ser necessário. Vamos ver. Var leia inteiro. E aí eu vou colocar enquanto esse número for diferente de zero, porque eu coloquei diferente de zero aqui, eu já fui de cara para esse número. Olha, na questão pede, ao receber zero, ele encerrará. Então isso quer dizer que se eu colocar aqui diferente de zero, o programa vai executar várias vezes esse bloco de código, que é justamente isso. Na condição de parada, esse programa aqui é típico de uma estrutura enquanto, certo? Enquanto o número for diferente de zero, então o que vai acontecer? Se ele digitar zero aqui, o que vai acontecer? Ele vai não vai executar, porque zero não é diferente de zero, e aí ele vai parar o programa. Não vai executar o que está aqui, os comandos que estão aqui, certo? Então, para isso, eu vou iniciar aqui. É porque eu vou criar uma soma depois. Uma soma não. Eu posso imprimir também fora também, pode ser. Eu vou deixar aqui por enquanto, certo? Então aqui é o que está acontecendo. Ele vai pedir o quê? Ele para ler uma quantidade indefinida de números. Então, para ler essa quantidade indefinida de números, o que vai acontecer aqui? Eu vou pedir para novamente. Não, por isso que não faz sentido eu fazer isso aqui. Eu tenho que colocar, iniciar ela com alguma coisa aqui. Eu vou iniciar ela. Também não faz sentido eu iniciar em zero, porque senão ela vai ficar aqui, não vai entrar na estrutura. Eu vou iniciar ela num variável, num valor de 1 ou menos 1, ou seja, diferente de zero. Porque nesse caso, esse número aqui nem vai influenciar, é só para a gente iniciar a variável, dizer que ela é do tipo inteira, certo? Então ele vai ler um inteiro. Leia inteiro. Aí agora sim. Porque esse aqui ele vai forçar o programa a entrar no, na estrutura enquanto e eu vou ler a primeira vez aqui. Então eu digito a primeira vez um número aqui. Se eu digitar, por exemplo, zero, ele já não vai acontecer nada, ele já não executa mais, certo? E aí eu vou. Dependendo também do que está aqui, né? Por exemplo, se eu digitar zero e tipo imprimir soma alguma coisa, ele vai imprimir. Mas quando for na outra vez já não vai executar mais, certo? Então eu vou colocar aqui a comparação, né? Porque, por exemplo, se ele não quer ficar o maior número, então eu vou ter que criar aqui uma variável maior para armazenar justamente o valor maior dessa quantidade de números que a gente está digitando aqui. Então, eu vou ter que atualizar em algum momento essa variável. Justamente em que momento? Depois que eu ler do teclado, eu vou o quê? Ler, eu vou comparar se esse número que eu digitei, ele é maior do que maior. Não fica muito sem sentido dizer isso, né? Mas tudo bem. Olha só, número que eu digitei, vamos supor que seja 7, e aí o maior é 0. Então, 7 é maior do que maior, ou seja, é maior do que 0? É. Então, o que vai acontecer? Eu preciso atualizar aqui a variável maior, porque eu quero justamente recuperar o valor maior da minha sequência. Então, aqui, maior recebe igual a o número que eu digitei. Eu estou atualizando na variável maior, que ela estava inicialmente em zero, maior estava em zero. E aí ela passa a ser 7, que é o maior número que tem aqui que eu já digitei. E aí ele vai repetir, porque eu ainda não terminei, né, a estrutura.
ele vai ler outro número. Porque 7 é diferente de 0, né? Que foi o último número que eu digitei, ele vai pedir para ler um outro número. Aí o número que eu vou ler agora, vamos supor que seja 5. 5 é maior do que maior? 5 é maior do que 5? A pergunta que é feita aqui. 5. Desculpa. 5 é maior do que 7? Não. Não é. Então ele não vai atualizar nada. Se eu digitar agora 3, 3 é maior do que 7? Também não. Também não vai atualizar. Agora, se eu digitar um 9, 9 é maior do que 7? É. Então, o que vai acontecer? O maior recebe o número que eu digitei. Nesse caso, o maior vai receber 9. Feito isso, eu vou imprimir. Até quando eu for, por exemplo, digitar 0, ao ler o 0, 0 não é maior do que 9. 9 não é, 0 não é maior do que 9, né? Eu digitei 0, ele, eu comparei aqui, e aí ele não executa nada mais aqui. E aí ele vai entrar, o 0 vai entrar aqui novamente, né? 0 é diferente de 0? Não. Então ele para, e aí agora sim ele imprima. Ele imprima o número. Desculpa, ele imprima o maior, né? Ele quer que imprima o maior número. Vamos testar. Testando aqui o algoritmo. O resultado deu positivo. Vamos para a próxima atividade. Nessa questão, o que é solicitado? O cálculo da média com validação de entrada. Então, no processo de desenvolvimento de programas, é necessário implementar os algoritmos para que esses verifiquem se os valores informados pelos usuários são válidos. Por exemplo, um programa que calcula a média de um número. As notas possuem valores de 0 a 10. Qualquer valor abaixo de 0 ou acima de 10 são inválidos nessa situação. Pronto para o novo desafio? Ele está perguntando, né? Vamos lá. Você deverá construir um programa em que receba duas notas válidas, cujo valor mínimo é 0 e o máximo é 10. Caso um valor inválido seja fornecido, o programa deve escrever a mensagem "nota com valor inválido" e aguardar a entrada de um novo valor. Essa validação deverá ser repetida até que seja informada duas notas válidas. Quando o programa receber duas notas válidas, deve calcular a média aritmética e, enfim, escrevê-las. Aí aqui complica, né? Você acha que é um problema muito complexo, mas a gente vai ver que é bem simples. Ele quer nada mais é do que esse é um problema de que a gente tem duas notas, ele vai ler essas notas, vai ler a primeira nota e vai ter que fazer um tratamento. Observe que quando a gente digita, por exemplo, var nota 1, e aí a professora lá digita 1, 2, 8, 9, enfim, ele tem que estar no intervalo esse leia número. Ele tem que estar no intervalo de 1 até, não, desculpa, de 0 até 10. Essa é a nota que geralmente é esperada. Porém, ao fazer isso, ele vai receber qualquer. Quando eu falo vá nota 1, recebe leia número, ele vai ler qualquer número, a gente já viu isso. Não é porque a variável é nota 1 que ele vai só receber as notas de 0 a 10. Não é isso. Ao programar dessa forma, você está fazendo com que o programa. O usuário, ele pode digitar qualquer número, então você precisa fazer o quê? Um tratamento. E esse tratamento é o quê? É verificar, por exemplo, se esse número que eu digitei, ele está dentro desse intervalo. Se ele for um número negativo, ele não pode aceitar. Se ele for um número que é maior do que 10, também não pode aceitar, desculpa. E aí é aqui o que vai acontecer. Eu vou ter que precisar, nesse caso aqui, eu vou ter que precisar de tudo enquanto. Por quê? Porque o problema está se configurando para ajudar a estudar, utilizar essa estrutura, que fica bem mais fácil de resolver o problema. Veja só, que não dá para fazer uma estrutura do tipo sequenciada aqui. A gente não tem uma sequência de números para imprimir ou então para sequenciar, para seguir. E aí aqui, para o problema, a gente vai utilizar a estrutura enquanto, certo? E aqui, o que está acontecendo? Eu tenho
que verificar se esse número, se essa nota que eu digitei, 1, ele tem que ser menor do que 0 ou se a nota que eu digitar for menor, se a nota 1 for menor do que 0 ou nota 1 for maior do que 10, o que vai acontecer? Ele vai repetir, faça. Ok, ele vai pedir para você mandar a mensagem, nota com valor inválido. Eu vou copiar e colar do jeito que está aqui. Para não correr o risco de errar. É sempre interessante fazer isso quando ele pede um formato. E aí eu vou aparecer o quê? Escreva. Ele pede o comando escreva, né? Olha só, escrever a mensagem. O programa deve escrever. E aí eu coloco escreva, nota com valor inválido, desse jeito. Não esqueça dos acentos, né? Para isso você acha interessante você copiar a mensagem. E aí o que está acontecendo? Aí eu pergunto, aí eu coloquei um ou aqui, eu acho que interessante, talvez surja dúvidas. Eu vou adiantar logo. Não existe, por exemplo, se eu colocar um i aqui, não existe uma nota ao mesmo tempo, o i não refere-se à simultaneidade. O i, como se refere à simultaneidade, eu expliquei isso na aula 3 ou foi 4, se não me engano. Eu vou colocar o card aqui em cima, com a nota de que sobre as aulas, sobre a aula que eu falo sobre a questão de operadores lógicos. Então aqui o i ele refere-se à simultaneidade. E aí a simultaneidade aqui é que tipo, não existe uma nota que seja maior do que 0 e maior do que 10 ao mesmo tempo. Não existe uma nota negativa e uma nota acima de 11 ao mesmo tempo. Então ela tem que ser um ou. Um ou aqui é o quê? Ou uma coisa ou outra. Se uma coisa ou outra acontecer, esse critério vai ser satisfeito e aí ela vai entrar na estrutura do enquanto. Então ele vai pedir a mensagem de escreva a nota inválida, a nota foi digitada com valor inválido e aí aparece, e a gente vai querer o quê mais nessa questão? Que ele solicita novamente essa nota, nota 1, ele vai ler novamente um número. Por que eu coloquei aqui? Eu não iniciei uma variável aqui, uma variável. Por que eu estou fazendo dessa forma? Se eu digitar um 8, ele não pode aparecer a mensagem escreva com valor inválido. Ele vai entrar na estrutura enquanto, porque a nota foi válida. Então não é interessante fazer dessa forma, certo? Então a gente precisa ler primeiro e aí depois tratar. E não iniciar ela em zero, por exemplo, ou com outro valor para entrar na estrutura enquanto, como a gente viu no outro exemplo. E aí, da mesma forma que você fez para a nota 1, é a mesma coisa para a nota 2. Eu vou copiar e colar para a gente ganhar tempo. Então, na nota 2, ele vai ler o número, vai ser maior ou menor. É o mesmo tratamento, certo? Nota 2 e aqui também. Depois que é feito isso, significa dizer que as duas notas vai passar para o critério de nota de intervalo válido, e aí elas são válidas e a gente vai fazer o quê? A média dela. A gente pode simplesmente colocar uma escreva dessa forma, olha só, escreva a média. Como a gente não fez a média aqui, a gente pode retornar daquela mesma estrutura. Colocar o quê? Nota 1, sempre colocando entre parênteses, vezes. A gente só quer. Ele não quer tipo, pegar tipo nota 1 dividido por nota 2, nota 1 mais nota 2, dividido por 2 vai dar a sua média, vai ser essa. Não, a gente só quer imprimir a média limpa e limpa e seca. Nesse caso aqui a gente vai só colocar nota 1 mais nota 2, a gente vai retornar justamente o cálculo, certo? Isso aqui. Aí a gente vai colocar entre parênteses para a gente ter a certeza de que vai somar justamente os dois valores para depois dividir. Deixa eu colocar isso aqui para cá. E esse aqui, olha só, dividido por 2. Preste atenção aí nos parênteses e nas chaves. Então,
Ele está retornando aqui a média. Vamos executar. Tudo certo. Até, vamos ver a próxima, o próximo exercício. Na atividade 4, ele verifica se o número ele é crescente ou decrescente. Nessa questão, vamos trabalhar com a estrutura enquanto, e aí a gente vai construir um programa que receba uma quantidade indeterminada de duplas de valores de x e y, e para cada valor e para cada par de valores x e y, o programa escreverá uma mensagem que indicará se esses valores foram digitados de ordem crescente ou decrescente. Se os dois valores são iguais, o programa encerrará na execução. Olha só como aqui já é o critério de parada do enquanto, bem definido. Se os dois valores são iguais, o programa encerrará a execução. Ou seja, a gente já vai saber que aqui vai ter o quê? O enquanto é um valor tipo A for diferente de B, faça. Nesse caso eu vou colocar x e y, né? Tá vendo aqui x, só para a gente ficar mais ciente com a questão. Faça. E aqui eu finalizo o primeiro enquanto. Acho que talvez não, esses exercícios não trabalham com as estruturas alinhadas, que foi da aula 8. Talvez seja no, na próxima aula. E aí, nesse caso, como eu criei x e y aqui, mas não cria variável, olha só, o erro geralmente que é cometido para a maioria dos alunos. Esquecer o nome var, por exemplo, é um erro comum. Por exemplo, colocar já tipo x, recebe, lê inteiro, é porque às vezes falta atenção mesmo. É interessante, na verdade, é necessário colocar um var aqui. E um var y, que foi justamente as duas variáveis que eu coloquei na estrutura enquanto. Então tem que ler um ler inteiro aqui. Depois disso, a gente vai verificar se o x que eu digitei ele é menor do que b. Por que menor do que. Desculpa, menor do que y. Por que menor do que y? Então, por que a gente quer verificar se ele é crescente ou decrescente? Vamos supor que eu digite aqui. É sempre bom colocar os exemplos para você entender o que está acontecendo aqui, certo? Se eu colocar aqui 3 e aqui 5, o que está acontecendo? Quando digito 3 e 5, de 3 para 5 cresceu ou decresceu? Ele cresceu. Então tem que aparecer o quê? A mensagem crescente. Certo? Então quando x for menor do que y, ou seja, quando o primeiro valor que eu digitei for menor do que o segundo, então vai aparecer a mensagem o quê? Escreva crescente. Não é isso que está acontecendo? De 3 para 5 não está crescendo o número? Então eu coloco crescente. E aí eu coloco o senão aqui. Se ele não for, então o que está acontecendo? Ele vai imprimir justamente o escreva decrescente. Porque se ele não for, se x não for menor do que y, então eles são decrescentes. Decrescente. Aqui o problema ele está só trabalhando com isso, mas a gente sabe que vai dar um erro, por exemplo, se você for executar no, na ideia e colocar, por exemplo, x é igual a 4 e y é igual a 4. Eles não são crescentes nem crescentes, eles são iguais. Aí podia ter feito um tratamento aqui também, mas como o problema não pede isso, ele só pede para classificar como ordem crescente ou decrescente, então a gente conseguiu resolver esse problema. E lembrando que na estrutura se. E se não, nesse caso, tem só apenas um fim nesse exemplo, né? Tipo, só estou usando uma vez. E aí, depois disso, eu vou o quê? Está muito bagunçado isso aqui para ainda. E aí, eu vou tentar ler novamente, porque nesse caso ele tem que ler dois números, uma sequência de valores, e aí ele vai executar justamente quando os dois forem iguais. Ah, nesse caso aqui, quando os dois são iguais, nesse caso é o critério de parada, eu já tinha esquecido disso. Nesse caso, o programa já está bem fundamentado a questão.
Porque nesse caso aqui, ele é o critério de parada. Como eles são iguais, ele não vai aparecer a mensagem crescente nem decrescente. Nesse caso, ele não pede para tratar isso. Então, a gente resolve essa questão dessa forma. E aí aqui, olha só, a gente tem a estrutura se, e a gente vai colocar aqui para ler novamente o x e o y, porque ele vai ter que ler várias vezes isso aqui. Infinitas vezes, até digitar os números forem iguais. E aí ele vai pedir para ler novamente o inteiro. Leia inteiro. E o y também leia inteiro. Eu acho que está correto. Vamos ver aqui, executar aqui. Resultado mais ou menos ok. Então vamos ver o que está acontecendo aqui. Leia, ok. Inteiro. Inteiro. Faça. Enquanto, peraí, vamos lá. Vá, x recebe ler inteiro. Vá, y recebe ler inteiro. Enquanto x for diferente de y, faça. Se x for menor do que b, então escreva. Crescente. Se não, escreva decrescente. Decrescente. Deixa eu copiar isso aqui, porque pode ser que eu tenha digitado alguma coisa errada aqui. Ah, tem decrescente. Ai, Jesus. É por isso que é interessante copiar lá de cima, certo? Porque às vezes a gente é uma simples letra cega. Ainda mais a pessoa que escreve uma palavra errada, aí já é complicado. Eu errei, né, ali. Vamos para o exercício 5. Nessa questão, a gente vai utilizar o comando para e vai construir um algoritmo que receba dois números, x e y, e que imprima a soma de todos os números, x até y. Nesta questão, temos como exemplo aí os valores informados. Quando digitar 3 e 5, por exemplo, o programa deve digitar a soma de 3 mais 4 mais 5, ou seja, tem que ler. Se eu ler o tipo 3 e 5, ele vai somar os números que estão entre nesse intervalo. Então, obviamente, aí como você está observando, é uma sequência de números. Então, a gente vai usar a estrutura para. Então, para e de 1 não, de x, né, que ele tem que receber do teclado, até o meu y, o que vai acontecer? Faça. Alguma coisa, a gente não sabe ainda o que ele está pedindo. Ele pede a soma, né? Não. A soma de todos os números que estão nesse intervalo, é isso. Então aqui vai ter uma soma, certo? Então, mas a gente sabe aqui que ele vai de x até o meu y. Então nesse caso, eu não declarei nem x nem y. Esse i, ele é da própria. Quando ele fala para alguma coisa, nesse caso aqui, já vai entender que aquela coisa que você digitou já é uma variável. Uma variável dentro da estrutura. Para x, var x e var y. E aqui, eles são do tipo. São dois números, então não especifica. Como é dois números, no caso eu vou colocar var número. No caso, leia número. Leia número. Ah, mas aí nesse caso, se a gente for trabalhar com números decimais, aqui a gente já sabe que não vai ser possível, certo? Porque ele tem sequências numéricas sem que ser do tipo decimais. Então tem que ser ler inteiro. Não faz sentido, por exemplo, leia de 1,3 até 2,7. Não faz sentido, certo? Então tem que ser ler inteiro aqui. Então ele vai ler de x até y. E aí, nesse caso, como ele quer uma soma, então vou ter que criar uma variável aqui também de soma.
vá soma, que nesse caso eu vou iniciar ela em zero, para garantir. E aí aqui eu atualizo soma, recebe soma, mais, nesse caso aqui vai ser soma mais i, porque olha só, mais i. E aí no final eu vou imprimir soma, eu vou explicar por que mais i, imprima soma. Como aqui i é igual, vamos supor que eu digite aqui 3, como o exemplo que ele deu, né? É 3 e aqui eu digito 5. Ao digitar 3 e 5, então no caso ele vai 1 de e de 1 até 5. Desculpa, 3 até 5. Porque x é 3 e y é 5. Então ele vai repetir, ele vai iniciar esse 1, ele vai iniciar em 1, em 3, certo? Então ele vai iniciar em 3 aqui. Ok, o i é 3 e a soma, eu iniciei ela em 0. O que está acontecendo aqui? Como eu digitei 3 lá em cima, então ele vai iniciar em 3. Soma recebe soma, que é 0, mais i, que é 3. Soma atualiza para 3. O i vai passar a ser 4, que ele incrementa automaticamente. O 4 aqui, soma recebe soma mais i. Nesse caso, soma é quanto? 3. I é 4. 4 mais 3? 7. Aí 7, ele é a soma, e nesse caso o i que vai incrementar vai passar a ser 4 automaticamente. E aí a soma recebe 7 mais 5, que dá justamente 12. Fazendo isso, executou o código aqui, vai imprimir a soma nesse caso e vai imprimir 12. Creio que esteja correto. Ok, tudo ok. Vamos para o próximo exercício. Deixa eu ver quantos são até o 12. Nessa questão, a gente vai utilizar a estrutura do para. Pelo que eu estou vendo aqui, né? Tipo, ele quer os divisores. Os divisores de. Os divisores de um número. Construa um algoritmo, um programa que leia um número inteiro, que apresenta todas as. Todos os seus divisores a partir de um. Deixa eu apagar aqui o que eu tinha feito. Certo? Vamos lá. Exemplo, se o número for 10, o programa vai imprimir um abaixo do outro, linha por linha. Nesse caso aqui, ele vai pegar, por exemplo, eu digitei 10 no programa, então ele vai pegar todos os números que são divisíveis por 10. Ou seja, desculpa, 10 dá para dividir por quais números? Nesse caso aqui é os divisores. 10 dá para dividir para quanto? Dá para dividir exatamente, né? Tipo, por ele mesmo. Mas nesse caso aqui, como a saída ele só quer, a resposta seria também 10 aqui, né? Porque dá para dividir 10 por 10. Então a gente vai saber que o critério de parada vai ser esse número que eu digitei menos 1, para a gente não chegar a esse número, certo? A gente vai ver isso com mais calma. Bem, mas como a gente sabe que 10 é dividido por 10, seria uma resposta, mas nesse caso ele não quer essa resposta, ele quer outros números, menos ele. E aí, 10 dá para dividir por 5, que a divisão é exata, né? A divisão exata nesse caso, o resto é 0. 10 dá para dividir por 2, que aí nesse caso, 10 dividido por 2 dá 5, e aí nesse caso, o retorno da divisão, o resto da divisão é 0. E 10 dividido por 1 também vai dar um número que o resto da divisão é 0. Então a gente vai ter que utilizar o 0, desculpa, o resto da divisão. Então a gente vai utilizar alguma estrutura do tipo assim: se o meu número que eu digitei mod x, esse x é um x que a gente está dividindo, ou seja, esse x vai variando aqui, nesse caso eu vou colocar como i, certo? O número que eu digitei modo o i, que nesse caso pode ser qualquer outro número, até ele, nesse caso menos ele, até ele menos ele, vai ficar um pouco complicado dizer isso, mas tudo bem. Seria, vamos supor, de até 9, nesse caso, de 1 até 9, porque nesse caso, no exemplo que eu dei, que foi 10, aí
o 10 não inclui, né? Porque se eu colocar o 10, ele vai incluir também como um divisor. Então, até esse i, se o número que eu digitei mod, o i que eu estou verificando foi igual a zero, significa dizer o quê? Que o resto da divisão desse número por i, ele é igual a zero. Então, o que vai acontecer? Então, escreva esse número. Ele não quer para escrever, né? Olha só. E aí, no caso, como é linha por linha, o imprimir não vai dar certo. Tem que ser o escreva que vai dar o quê? Pular uma linha, né? Nesse caso. E aí eu termino essa estrutura do fim. Só que nesse caso, o programa não tá feito, certo? Ele falta uma estrutura. E essa estrutura do se, ela vai estar criada dentro de uma estrutura de repetição. Então, nesse caso aqui, eu tenho que repetir isso aqui várias vezes. Várias vezes em relação ao quê? Várias vezes em relação ao i. Então, o i que vai variar aqui. Então, nesse caso aqui, eu vou começar a fazer uma estrutura do para, de um, de i de 1 até o número que eu digitei. Menos 1. Eu vou explicar isso com mais calma, certo? Menos 1. Por que menos 1? Já expliquei anteriormente, mas eu vou frisar, certo? Faça. E aí, nesse caso, nós temos um fim aqui dessa estrutura. E esse daqui é o comando da condicional, que é o se. Só que também eu não defini quem é esse número. Var número recebe leia inteiro. Pronto, já li um inteiro aqui, que nesse caso seria o 10. O que vai acontecer? Esse 10 aqui, ele tem que comparar com 10, dividido por 1, por 2, por 3, por 4, por 5, por 6, por 7, por 8 e por 9. Porque não pode ser por 10, porque se for dividido por 10, todo mundo dividido por ele mesmo, ele dá o hash como 0. Certo? E aí, nesse caso, como o programa não pede para imprimir o 10, nesse caso, o número, ele, nesse caso, ele é divisor dele mesmo. E aí, nesse caso, a gente coloca justamente o número menos 1, como sendo o critério de parada para essa estrutura. Ele vai comparar, nesse caso aqui, o i é igual a 1, o meu número que eu digitei é 10. E é só por enquanto isso aqui dentro na memória. E aí eu vou comparar. Porque eu coloquei de 1 começando em 1. Eu vou comparar por 1. Vou começar por 1, né? Nesse caso a resposta não seria. Ele começa 1, 2, 5. Ele poderia começar 5, 2 e 10. Aí ele iria começar por número menos 1 até 1. E aí teria que decrementar. Passo menos 2, menos 1. Dessa forma aqui, olha só. Se fosse começar por 5, 2 e 1, eu teria que fazer o inverso que eu estou fazendo aqui. Eu vou explicar com mais calma esse, mas deixa eu explicar isso aqui primeiro. Por enquanto, eu estou lendo um número inteiro. Eu precisei de uma estrutura de repetição para repetir justamente essa verificação do número que eu estou digitando, se o resto da divisão dele vai ser igual a zero. Ou seja, se ele o resto da divisão é igual a zero, significa dizer que esse número ele é divisor nesse caso, né? Número mod i igual a zero significa dizer que esse número ele tem um divisor e esse divisor é i. Então ele vai escrever justamente não número, desculpa, vai escrever i, que é i que nos interessa aqui. Então, por exemplo, 10, eu vou colocar aqui para explicar para vocês. 10 mod 1 é igual a zero? É isso que está acontecendo aqui. É igual a zero? É, porque o resto da divisão de 10 por 1 é zero. Então ele vai escrever o quê? Ele vai ter a resposta lá de escrever o 1. Nesse caso aqui tem uma vírgula, mas no programa. Ele está dando como vírgula aqui, só que o resultado está pedindo para imprimir um abaixo do outro, então não precisa de se preocupar com a vírgula. E aí, nesse caso, como a gente colocou o comando escreva, ele vai imprimindo linha por linha esses números. E aí, nesse caso, o i vai passar a ser
incrementando, né? Porque aqui ele incrementa na estrutura, vai passar a ser 2. E aí o número, ele compara 10, agora mod de 2. 10 dividido por 2 é igual a 0. O resto da divisão é. O resto da divisão de 10 por 2 é 0, então ele vai imprimir 2. Esse vírgula, eu coloquei vírgula aqui só para a gente determinar que essa mesma saída, certo? E aí ele vai atualizar o i para 3, e nesse caso, quando 10 é dividido por 3 não dá uma divisão exata. Vai dividir, vai, e vai passar a ser 4, também não dá certo uma divisão exata. O 5 ele vai dar certo, porque 5 mod, 10 modo 5 é igual a. O resto da divisão é 0, então ele retorna o 5. Aí ele vai passar a ser 6, 7, 8, 9, que não faz sentido, não dá para dividir 10 por esses números, que vai dar um resultado em que o hash é 0. E aí esse número, nesse caso aqui, vai satisfazer o critério de parada quando chegar a 9, porque se eu digito, quando chegar a 10, ele já vai ultrapassar aqui o valor que eu digitei, né? Tipo o critério de parada. E nesse caso ele não executa mais nada. Então só vai aparecer essa mensagem aqui, 1, 2 e 5. Se fosse o inverso, essa impressão, você iria começar. Deixa eu colocar comentando aqui, certo? Pra gente não perder. Para 1 de número menos 1 até 1 passo menos 1. Faça. Se fosse de ordem decrescente, certo? Se fosse 5, 2 e 1. Aí vocês teriam que fazer isso, porque ele iria começar justamente do inverso. Bem, vamos executar agora. E vamos ver se deu certo aqui. Testando aqui o algoritmo que a gente desenvolveu. Eu tirei só os comentários. E aí, testando, o resultado deu tudo certo. Na questão 7, iremos ver o que a questão pede. Vamos ver. Construa um algoritmo que receba dois números, x e y, e que apresente todos os divisores de y até esse x. E aí ele dá dois exemplos aí bem para ficar mais fácil de entender o que a questão pede. Por exemplo, se os números fornecidos foram 2 e 16, o programa vai imprimir todos os números um abaixo do outro, os números 2, 4 e 8. Significa dizer que entre 2 e 16 ele tem justamente esses divisores aí. Olha só, construa um algoritmo que receba dois números, x e y, que apresenta todos os divisores de y, ou seja, do segundo número que eu formei até o meu x, ou seja, no primeiro número que eu formei. Então, vou ter duas variáveis aqui, x e y, que eles vão ser do tipo inteiros. Então, leia inteiro. O meu x também é leia inteiro. E para isso a gente vai utilizar a estrutura para, porque nesse caso a gente tem um intervalo aqui bem definido, de 2 a 16, então ele vai ler justamente esse intervalo. Então, para i de x até y, o que vai acontecer? Faça. Ah, lembrando aqui que entre 2 e 16, no caso, ele vai verificar o 16. É quase a mesma coisa da outra questão, só que tipo, ele vai de 16, o número que eu informei, até 2. No caso, até o primeiro número que eu informei, nesse caso, por exemplo. Eu quero que você leia primeiro um número, nesse caso eu vou dizer que é 4. Ok. Aí, o segundo número que eu informo é 8. Então eu quero os divisores de 8 a esse primeiro número que eu informei. É a mesma coisa que está acontecendo aqui. Ele dá o 2 e depois dá o 16. Ele pede o quê na questão? Lê agora todos os divisores entre o segundo número que você disse, que é 16, com o primeiro que você falou. Então, nesse intervalo de 16 a 2, quais são os divisores que existem entre eles?
É a mesma coisa da outra, só que aí nesse caso é nesse intervalo, certo? A outra era tipo do número que eu digitei até 1. E aqui também tem um critério que é bem parecido com a outra questão, que não tá o 16 aqui, né? Porque 16 por 16 também cairia. Então teria que ser aqui justamente o y menos 1. Porque se não tivesse isso, ele iria ler o 16 e iria imprimir também o 16 fazendo parte desse resultado. Então, para i de 1 até esse y menos 1, o que vai acontecer? Eu vou. Aí agora é só comparar. Se. A mesma coisa da outra. Se mod. Se y mod o i, que nesse caso é o i que está sendo incrementado, for igual a zero, então esse número ele tem um divisor, porque o resto da divisão é zero, e aí eu vou escrever, escreva esse i, certo? Nesse caso é o y. E aí, nesse caso, aqui é só o que mudou foi que eu criei uma variável em relação a outra questão, eu criei uma variável de partida que ele veio para cá, que nesse caso o outro começava em 1. Somente isso a diferença entre os dois códigos. Testando. Tudo ok. Na questão 8, ele pede para verificar os primos. Não os seus primos, mas os primos de qualquer número. E aí ele pede para, com base nessa verificação, se ele primeiro ele é primo, ele imprima ele, né? Na verdade, imprima a mensagem, número é primo ou número não é primo. É só para saber se esse número é primo ou não. Essa pergunta, a questão. Então, a gente tem uma coisa em comum que os números primos, eles têm, na verdade, algo em comum, que são o quê? Todo número primo, ele tem no máximo dois divisores. Só tem no máximo dois divisores. E esses dois divisores é o quê? É o número que eu divido, esse número que eu divido por ele, ele só pode ser dividido por ele ou por um. Se eu dividir esse número por ele mesmo ou por um, o que vai acontecer? O resto da divisão vai ser zero. O resto dessa divisão vai ser zero. Então tem isso em comum. Então, só a gente vai fazer aqui só para a gente entender o que é número primo. Então, se número que eu digitei é mod um i que eu estou testando for igual a zero, então significa dizer que esse número é primo, certo? Se eu fosse colocar a mensagem. Só que a gente quer que a gente utilize. A gente já resolveu uma questão parecida como essa, certo? Só que a gente só utilizou a estrutura se e só verificou apenas um. Verificou se aquele número ele é primo ou não, certo? O número que eu digitar do teclado. Só que dá para fazer esse mesmo problema utilizando o para. A gente vai ver isso, certo? Então, o que eu criei aqui? Eu criei uma variável número e temos um i aqui que está dividindo com o resto da divisão por esse i for igual a zero, significa dizer que esse número é primo. Desculpa, esse número não é primo. Esse número, ele é divisor. Só que nesse caso aqui, é tipo, se eu digitar aqui o outro exemplo que eu dei, né? O 16. O 18, né? Eu acho que foi o 18. Deixa eu ver aqui na aula passada. No, na aula passada, não. No exercício passado. Ele é. O 16, é. Por exemplo, o 16 tem quantos divisores? Tem 2, 4 e 8. Então ele tem. Na verdade, 16 tem 4 divisores. Se colocar um também seria outro. Ou seja, seria 5. Então, 16, a gente sabe que 16 não é primo. Porque ele tem mais do que dois divisores. Então, esse é o critério que a gente tem que prestar atenção. Então, nesse caso aqui, a gente vai precisar
Eita, eu acabei excluindo a questão que eu votei. E aí eu vou novamente colocar, certo? Se o número que eu digitei mod i foi igual a zero, significa dizer que esse número tem um divisor, tem um divisor, certo? Então, acontece o que aqui? Nós temos um divisor em comum. Temos um divisor, certo? Só que nesse caso, como a questão do número primo pede para classificar se esse número é primo ou não, o número primo ele tem uma característica que já disse aqui na aula, que é o quê? Que ele tem dois divisores no máximo. Então aqui eu vou ter que ter um contador de divisores. Então eu vou colocar aqui var quantidade. Então você conta, certo? Conte. Aí eu tenho certo dificuldade de criar nome de variáveis. Quantidade de divisores. Pode ser assim. Ele vai iniciar em zero, tá certo? Iniciando em zero, então eu vou. Se ele está aqui, eu vou incrementando. Então, quantidade de divisores, ele vai incrementar aqui como sendo quantidade de divisores. Mais um, eu estou incrementando aqui, certo? Significa dizer que eu estou contabilizando os números, os divisores. Só que também temos. Eu não criei a variável número, então deixa eu criar logo agora. Var número recebe igual a zero. Então nós temos isso aqui de panorama da questão. E aí, só que tipo, ele vai. Esse aqui ele está variando, né? A gente vai comparar, por exemplo, se eu digitar aqui zero, não, desculpa, ali é número. Se eu digitar aqui, por exemplo, o 13 é um número primo. E aí ele vai comparar, dividir esse 13 por 1, por 2, por 3, por 4, por 5, até chegar no 13, certo? E aí, nesse caso, ele vai repetir de 1 até o meu número que eu digitei. Então, no caso aqui, eu vou colocar para i de 1 até o número que eu digitei, faça. Aí aqui é faça e eu coloco um fim aqui também, certo? Que esse fim é da estrutura para. E esse outro fim aqui é da estrutura se. Ok, feito isso, o que vai acontecer? Ah, eu esqueci de incrementar aqui, certo? Contar divisores recebe contar divisores mais um. Ok, aí nesse caso eu tenho a comparação do meu i, que inicia em 1. O meu i inicia em 1 e vai até o meu número digitado. Então, esse número digitado aqui é 13, então o número é 13, certo? O que vai acontecer? Quando for comparar aqui no se, ele vai comparar 13 mod 1 é igual a zero? É igual a zero? A divisão de 13 por 1 dá o resto de divisão 0? Dá. Então, o contado de divisores que estava em 0, lá em cima, vai passar a ser 1 aqui, certo? Ok, agora o i vai incrementar. O i ele vai passar a ser 2. E aí eu comparo 13 modo 2. O resto da divisão é 0? Não. O i vai passar a ser, aí não faz nada com o divisor, certo? Ele não incrementa. O i vai passar a ser 3. Então, 13 modo 3 vai dar. O resto da divisão vai dar zero? Também não. Então, vai entrar aqui. E aí, ele vai incrementando de 13 por 4, que não vai dar a divisão exata. A gente sabe como ele é primo, então, a gente sabe que se eu dividir 13 por 4, por 5, por 6, por 7, por 8, por 9, por 10, por 11, por 12, não vai dar uma divisão exata. Não vai dar hash igual a zero. Só vai dar hash igual a zero quando
for novamente 13, porque nesse caso ele tem essa característica de ser um número primo. Então a quantidade de divisores passa a ser 2. Como a quantidade de divisores é igual a 2, então se eu digo se quantidade de divisores for igual a 2, desse jeito mesmo. Então, o programa vai imprimir. Imprima número é primo. Se não, imprima. Num, vamos ver se a gente não erra nessa vez, né? Número não é primo nas mensagens, porque só isso erra a questão. Falta um fim aqui, olha, da estrutura sim, se não. Pronto, aí com isso eu consigo executar esse programa e ele vai dar certo. Vamos testar? Tudo certo. Na questão 9, ele dá uma curiosidade. Na matemática, um número perfeito é um número inteiro cuja soma de todos os seus divisores divisores são positivos e próprios, excluindo ele mesmo. E ele é igual ao próprio número. Nesse caso aqui, por exemplo, se eu pegar todos os divisores de 6, tirando ele, nesse caso, seria quais? Seria 3, 2 e 1. Porque a gente sabe se de 6 dividido por 3, o resto da divisão de 6 por 3 vai ser, desculpa, 6 por 3 vai dar, o resto da divisão vai dar 0. Se dividir 6 por 2, vai dar o quê? Vai dar 3, né? O resto da divisão é 0 também. E se eu dividir 6 por 1, o resto da divisão também é 0. Ou seja, ele tem o quê em comum? Ele tem divisores em que a soma deles é ele mesmo. Tirando, nesse caso, o divisor que, nesse caso, é ele mesmo, né? Olha só, excluindo ele. Tipo, a gente sabe que o divisor, o 6, ele tem quatro divisores. Tirando ele, ele vai passar a ter três valores, que nesse caso, o divisor de 6 é 6, 3, 2 e 1. Nessa curiosidade diz assim. Só que para ser considerado um número perfeito, essa condição de que ele inclui como um divisor deve ser excluída. Então a gente pega só o quê? Só os outros números e soma entre eles. Ao somar eles, vai dar o quê? Vai dar 6. No exemplo aqui, ele só deu 6, né? Como saída. Mas assim, a gente vai usar ele como exemplo para construir essa questão. E ela é muito importante para isso. Nesse caso, eu vou ter que ler aqui um número do teclado. A gente já sabe disso. Vá x, leia um inteiro. A gente sabe que vai precisar de uma soma aqui para somar esses valores aqui, certo? A gente vai precisar de criar uma variável soma. Então, soma recebe zero. Inicia em zero, certo? E nesse caso, a gente vai ter que verificar, por exemplo, se o número que eu digitei, nesse caso, vou colocar aqui como sendo um número, certo? Vai ficar melhor. Se o número que eu digitei mod um i, que a gente vai comparar, nesse caso esse i ele varia de 1 até esse número que eu digitei, a gente já vai saber que vai ter que usar uma estrutura de repetição para i de 1 até o número que eu digitei. Até o número que eu digitei. E aí, nesse caso, o número que eu digitei, agora, menos 1, certo? Porque nesse caso, se a gente for, ele vai comparar, nesse caso, o número, que é 6. Se eu dividir 6 por 6, quando chegar até, se eu colocasse até número, esse 6 também iria ser incluso nessa comparação. E é isso que não nos interessa, porque 6 dividido por 6, o resto da divisão vai dar igual a 0. E aí esse 6 vai incluir na soma e a gente não quer isso.
E aí a gente vai comparar, fazer essa comparação, né? No caso, fazer esse laço, repetindo isso aqui várias vezes, e vai comparar se esse número que eu digitei, mod i, dá zero. Se ele for igual a zero, o que vai acontecer? Então, eu vou precisar também criar. Não, vou precisar não. Eu vou, nesse caso, se, olha só, se o número que eu digitei é o resto da divisão dele por i for igual a zero, então soma recebe soma mais o meu i. E aí eu finalizo o meu fim, meu si. Ok, eu tenho o que aqui até agora? Eu estou comparando justamente todos os números que eu estou. Todo o meu número que eu digitei com todos os meus i's, que variam de 1 até esse número que eu digitei menos 1. Ou seja, ele tá comparando 6, né? O que está acontecendo aqui? O i ele está começando em 1, o número ele é 6, que eu digitei aqui em cima. A soma é zero, o número é 6, a soma aqui é zero. Ok, até aí tudo bem. Deixa eu só explicar melhor isso aqui. O que está sendo comparado aqui? O will inicia em 1 e aí ele vai fazer a comparação do meu número que eu digitei, que é 6. Dividido, ou seja, o resto da divisão por 1, que é por i, que é 1. O resto da divisão dele é igual a zero? Né? No caso, eu dividi 6 por 1, o resto da divisão vai dar zero. Então, minha soma, o que vai acontecer? Soma recebe, tá aqui já, que estava em zero, vai passar a ser zero mais o i. O i nesse caso é 1. Soma é igual a 1. Aí o i vai passar a ser 2. 2. 6 mod 2. O resto da divisão de 6 por 2 é igual a 0? Então, a minha soma que estava em 1 vai passar a ser 1 mais 2, que dá 3. O meu i vai passar a incrementar a ser 3. 3, 6 mod 3 vai dar. O resto da divisão vai dar 0? Sim, vai. E aí, ele vai somar também, que era 3 mais 3, a soma vai dar 6. E o i vai passar a ser 4, e aí já não vai satisfazer mais, né, o 4 e nem o 5, se o i for igual a 5, quando for incrementado. Ele nem vai entrar nessa estrutura do si, né, da condição, porque não satisfaz. E aí ele para, porque nesse caso chegou no limite máximo de ser de 5 menos 1. Por que eu não eu coloquei o menos 1 aqui? Porque se você não colocar, o i vai passar a ser 6. Aí o 6 modulo 6 vai dar 0. Ele vai entrar na condição e ele vai somar o 6 com 6, vai dar 12. E não é isso que a gente quer. E a questão ele frisa isso, olha. Excluindo ele mesmo. E aí, pronto. Já a gente já fez isso. Agora é só verificar se a soma de divisores. Se essa soma que a gente fez, ele é igual ao meu número que eu digitei. Então, imprima é um número. Olha, não pode ser maiúsculo, porque tem que ser, olha só, a mensagem que está aqui é um número perfeito. Se não. Se ele não for igual ao número que eu digitei, a soma, então, não é um número perfeito. Então, a mensagem é para imprimir mesmo, não é isso? Tá na questão. Então, imprima. Não é um número perfeito. Pronto, aí como aqui satisfez a condição nesse exemplo, então vai aparecer a mensagem ao número perfeito. O resultado é positivo. Ok.
Na atividade 10, ele dá outra curiosidade. Nesse caso, a conhecida e famosa sequência de Fibonacci, que aparece em vários lugares do nosso dia a dia, e na natureza e até nas pirâmides do Egito. A sequência de Fibonacci consiste em que o último número da sequência é a soma dos dois últimos anteriores. E essa sequência sempre vai iniciar em 0 e 1. E aí, se você for observar, a soma de 0 com 1 vai dar 1, a soma de 1 com 1 dá 2, a soma de 2 com 1 dá 3, a soma de 3 com 2 dá 5 e assim por diante. Se fosse pegar o próximo elemento da sequência, essa soma de 13 com 21 vai dar 34. Só que aqui nesse caso, ela é uma sequência que cada número, depois dos dois primeiros, é igual à soma dos dois anteriores. A gente viu isso, né? Então, escreva um algoritmo que leia um inteiro, esse inteiro n, então vá n, tem que ser inteiro, então leia inteiro. Só que esse n tem que ser diferente de 46, no caso tem que ser menor do que 46. Então, se n for menor do que 46, o que vai acontecer? Se n for menor do que 46, então ele vai começar a verificar a sequência. Esse n tem que ser exclusivamente menor do que 46, porque ele depois de 47 números que dessa sequência ela já não funciona mais. Seria isso? Eu não sei. Tipo, eu só sei que a sequência de Fibonacci é a soma dos números anteriores. Eu não sei se ele vai até 46. Vale a pena pesquisar. Ou seja, 46 aqui seria a quantidade. Esse n, gente, seria justamente a quantidade de números que nós temos na sequência. Ou seja, por exemplo, leia os cinco primeiros números da sequência. Então seria o quê? 0, 1, 1, 2 e 3. Leia os seis primeiros. Então 0, 1, 1, 2, 3 e 5. Então n seria a quantidade de números dessa sequência. Só que aqui nesse caso, os dois primeiros números já faz parte da sequência. Então seria justamente um n1 aqui. A gente vai criar uma variável chamada n1, que recebe justamente o 0 e o var n2, que recebe também, nesse caso, 1, né? São os dois primeiros elementos da sequência. Então, esse n vai ser, se eu peço, nesse caso, a questão pede com 5, os 5 primeiros elementos da sequência, então. Ele vai ler os dois primeiros já da sequência que é 0 e 1, e ele vai começar a ler a parte do terceiro elemento. Então, nesse caso aqui, já vou imprimir de cara já esses dois elementos da sequência, que eu escrevo n1. E vou também escrever o n2. Escreva o n2. Então já escrevi os dois primeiros elementos da sequência, porque esses dois elementos aí não tem como variar, é isso mesmo. E aí a gente vai usar o conceito de variável de swap, que nesse caso significa dizer trocas de variáveis. A gente vai precisar de uma variável auxiliar para fazer a troca aqui desses números. A gente vai ver isso com mais calma, certo? Pelo problema que a gente está configurando aqui. Como é que eu sei disso? Porque eu refiz essa questão e deu um pouquinho de trabalho, e aí vai ser necessário fazer dessa forma, certo? Se você tem uma outra solução, você comenta aí. Na minha solução, eu preciso de uma variável auxiliar que vai nos ajudar a fazer essa troca de variáveis. Que a gente vai passar esse n a ser trocado. Eu vou começar ali com zero, certo? E aqui nesse caso, o que está acontecendo aqui nessas duas primeiras linhas de código? Eu estou imprimindo justamente os dois primeiros elementos da sequência e agora eu vou verificar para os demais. Então, para i de 1 até o meu n menos 2, por que n menos 2? Porque
Já li os dois primeiros elementos da sequência. Se eu digitar 5, lembra-se que esse n aqui é o número de elementos da sequência. Então, nesse caso aqui, eu já vou ter lido dois números, então ele vai ter que ler de 1 até 5 menos 2, ou seja, n menos 2. E aí, nesse caso, seria como i começa em 1, o n aqui, o critério de parada seria n menos 2, que é igual a 5, nesse caso, o n vai ser 3. Certo? O critério de parada aqui é 3, quando n chegar a 3. Quando i chegar a 3. Então, aqui nós temos já terminando aqui a estrutura do fim, né, do si e a do para, e a gente vai começar a executar aqui o restante da sequência. Aí vai fazer sentido agora a auxiliar. Eu vou criar uma variável auxiliar aqui para receber a soma temporária de n1 com n2. Depois disso, eu vou pegar o n1, vou jogar n2. No caso, desculpa, eu vou pegar o n1, eu vou pegar o resultado que está em n1 e receber, esse n1 recebe o valor que está em n2. Recebe o que está em n2. O n2 recebe o que está em auxiliar. Eu vou explicar aqui com bem calma, certo? Eu vou escrever justamente esse auxiliar aqui de cima, só que eu estou fazendo. Posso até escrever aqui, certo? Escreva esse auxiliar, que seria justamente a soma dos meus valores que eu digitei aqui, né? Em N1 e N2, a soma deles. O que está acontecendo? O N1 ele é 0, o N2 ele é 1 e a minha variável auxiliar ele é a soma de N1 com N2, ou seja, a soma vai ser 1. 0 mais 1 é 1. Então já vou escrever, isso aqui já está sendo escrito na tela, o 0 e o 1, e o próximo elemento que vai ser impresso é o 1, porque nesse caso estou aqui, ele vai imprimir. Escreva o auxiliar 1. O auxiliar é 1. E aí depois eu preciso fazer o quê? Fazer a troca, porque nesse caso, se esses n's não fizer essa, se não fizer essa troca, o que vai acontecer? Ele vai repetir a senha, a, o, ele vai repetir a sequência como sendo 0, 1, 1, 1 até o n chegar a 5. O i chegar a 5, certo? Então, nesse caso aqui, eu preciso de ter essa troca, no caso chama swap, para fazer essa troca de variáveis. Então, o n1 vai passar a ser n2, ou seja, o valor que está em n1, n2 vai passar em n1. E o que está em n2 vai passar, o que está em auxiliar vai para n2. Nesse caso, como era 1, passou a ser 1, então ficou a mesma coisa aí, certo? Depois o i vai incrementar, vai passar a ser 2. Quando o i é igual a 2, então ele ainda satisfaz o critério, né? Ele vai continuar fazendo a execução. E aí o auxiliar ele vai receber a soma de n1 com n2, ou seja, 1 com 1 dá 2. E feito isso, ele vai escrever o 2 aqui, certo? Eu estou colocando aqui em cima, mas tipo, é a saída que está sendo gerada. Eu só estou colocando aqui no código para comentar mesmo para entendermos o que está acontecendo, certo? Não quer dizer que está atualizando essa variável em 2. Eu estou escrevendo sempre. Vou colocar aqui para não confundir, certo? É isso que está sendo impresso aqui no programa. E aí, nesse caso, a gente faz a troca, no caso, N1 recebendo N2. Então, o que está em N1, que é 1, atualiza para 1, então fica 1. Onde tem N2, pega o valor que tem auxiliar, então vai ser 2 aqui. O i vai incrementar, vai passar a ser 3, é o último, né, dessa sequência. E aí, nesse caso, vai somar justamente o 3 com 3, desculpa, o 1 com 2, que vai dar 3. Vai escrever esse resultado, então vai aparecer lá esse 3.
E aí ele vai atualizar, incrementado novamente. O N1 vai passar a ser 2 e o N2 vai passar a ser 3. E aí, nesse caso, o auxiliar não vai, no, no, nesse caso, permanece como sendo 3. Só porque o I já vai ser 4 aqui quando terminar essa estrutura e ele não vai mais ler, certo? Vamos testar. Nesse caso, ele está igual à sequência lá, só 1, 0, 1, 1, 2 e 3. Testando aqui o algoritmo. Tudo ok. Na questão 11, iremos fazer a soma dos n termos pares e dos n termos ímpares. Você vai construir um algoritmo que vai receber como entrada dois números, no caso no 1, ele vai ser um layer inteiro, e o no 2 vai ser justamente também um número inteiro, um número inteiro. Então, layer inteiro. O primeiro representará a quantidade de números que será somado numa sequência. Então, esse N1 é o número de termos. E esse outro é justamente o início da sequência, ou provável, né? Quando a gente trabalha com sequência, então essa estrutura fica melhor, essa questão fica melhor de ser resolvida com a estrutura de repetição para. Mas para isso, a gente vai ter que tratar primeiro quando o NUM1 for par ou for ímpar, como a gente tem demonstrado aqui na questão, nos exemplos. Por exemplo, se o primeiro termo que a gente solicita, que é o número de termos, for par, então ele vai somar todos os números pares. Se esse N for ímpar, vai somar todos os termos ímpares. Como 4 é par, então vai somar todos os 4, né? 4, além de designar, esse N1 é importante porque além de designar a quantidade de termos, ele também vai designar se vai ser uma sequência de números pares ou de números ímpares. Então, se meu num mod 2 for igual a zero, significa dizer que essa sequência é de números pares. Se não, essa sequência é de números ímpares. Feito isso, a gente vai fazer a comparação agora, né? Vai precisar de criar uma estrutura de repetição para, porque ele vai repetir isso várias vezes, certo? Quantidade de vezes. Além de designar a quantidade de números, o N1, o NU2 vai ser a designação justamente do primeiro termo. Então, para de NU2 até um critério de parada que a gente não sabe ainda, faça. Finaliza aqui a estrutura fim. Aí o que eu vou verificar? Se no primeiro caso que essa estrutura é para os números pares, quando números no 1 é par, já nessa outra é quando no 1 for ímpar. E aí o que acontece? Ele vai ter comportamentos diferentes, porque se esse no 1 é par, então ele vai somar todos os pares. Se no 1 é ímpar, ele vai somar todos os números ímpares. E aí a sequência ele vai começar justamente de N2. Aí por isso que N2 justamente é o critério, além de ser o início da sequência, ele é também o critério de partida para a minha estrutura de repetição para. E aí a gente vai comparar justamente se esse i mod 2 ele é par, né? Se esse número for par, o que vai acontecer? Eu vou incrementar, eu vou precisar de uma variável soma aqui, né, que ele está pedindo a soma dos números dessa sequência. Então eu vou iniciar essa var soma como sendo zero. Feito isso, dentro da estrutura do se, da condicional se, a gente vai atualizar essa soma caso ele for par. Soma recebe soma mais i.
E aí, resolvendo aqui, como é que a gente vai saber o critério de parada? A gente vai ver agora, certo? Primeiro, a gente vai atribuir aqui os exemplos dos casos de uso, que nesse caso o num 1 vai ser 4 e o num 2 vai ser 5. Para a gente tentar rodar aqui mentalmente o que está acontecendo. Como 4 ele é par, porque 4 mod 2 ele é igual a 0, como ele é igual a 0, então ele vai entrar nessa estrutura aqui. Se não, ele entra na outra, como é o caso do segundo, do exemplo 2, que a gente vai tentar, vocês vão tentar refazer isso aqui, certo? E para. Tá, ok. Se não é par, significa dizer que ele vai pegar a sequência de todos os números pares. Então, o que nos interessa aqui, por isso que a condicional aqui, ele é para saber se esse i que eu estou testando, que ele inicia justamente em um 2. Então, esse i vai, ele começa em 5. E aí tem um, ele vai até um critério de parada que a gente ainda não sabe. Aí ele vai comparar 5 mod 2 é igual a 0? Ele é ou não? Não. Então, porque 5 não é par? Então, esse i vai passar a atualizar a C2, a C6. E eu tenho também uma variável que é a soma, que aí nesse caso aqui ela permanece em 0 porque ela não atualizou. Como o i passou a ser 6, então 6 mod 2, ele retorna, porque olha só, o primeiro elemento dessa sequência é o 6, casou com a informação que tem lá em cima, e esse 6, como ele é par, então ele vai atualizar na soma, que era 0, vai passar a ser 6. Logo em seguida, o i vai passar a ser 7. Como 7 não é um número ímpar, não é um número par, então ele não vai somar, não vai atualizar a soma. Já quando ele é igual a 8, o 8 mod 2 ele é igual a zero, então ele retorna aqui e a soma vai passar a ser 14. Quando o i passar a ser 9, o 9 também não dá para ser, 9 não é par, então o i vai passar a ser 10. Ele nem entra na estrutura dessa soma, então ele não atualiza. Então com 10, quando ele dá 10, como ele é par, então ele vai atualizar a soma, vai passar a ser 24. E aí o i passa a ser 11. O 11 não é par. Ele incrementa novamente, vai passar a ser 12. E o 12, como é 12 mod 2, o resto da divisão é 0. E aí, nesse caso, 12 é acrescentado aqui e vai dar 36. E observe que ele está somando de 6 até 12, certo? E aí é onde a gente tem que sacar aqui o critério de parada. Se você prestar atenção, o critério de parada ele pega o num 2 como informação, ele tem como isso como referência. Ele vai somar esse num 2, ele vai precisar também do num 1, porque o num 1 é a quantidade de termos. É a quantidade de termos, e nesse caso, se você está observando, ele está sendo sempre somado a 2. Então eu vou pegar esse n1 e multiplicar ele por, neste caso, por 2. Beleza? E aí, por que eu estou fazendo isso? Olha só. Se eu fizer aqui que. E assim, olha só. Se eu fizer aqui o num 2. Num 2 é 5. Então, 5 mais 5 vezes 2 dá quanto? 5, desculpa, 4 vezes 2, né? Porque ele pega o N1. 4 vezes 2 dá 8. 8 mais 4, 8 mais 5. Dá 13. Ainda não é o resultado que a gente quer aqui, que a quantidade de parada é 12. Então a gente só faz subtrair esse aqui com menos 1. Aí, se subtraindo com menos 1, vai dar justamente 12, que é o critério de parada. Então, essa aqui, essa, a gente vai utilizar essa fórmula aqui como sendo o critério de parada. Ok? Então, é isso para essa questão. E aí a gente sabe que vai satisfazer para o primeiro caso. Já no segundo. Ele vai incrementando também dessa mesma situação aqui, só que aí é o que a gente vai comparar que a gente quer só os números ímpares.
os números do tipo ímpar. E aí eu vou copiar esse mesmo trecho de código para ganhar tempo, e a gente só faz justamente alterar isso aqui, que é diferente de zero. E no final a gente quer que ele imprima a soma. Imprima soma. Vamos testar o algoritmo. Aí é interessante que você tenta fazer quando ele é ímpar. Tenta fazer o que eu fiz, né? Tipo, rodar o código para tentar ver como é o comportamento quando ele é ímpar. Vamos testar. O resultado é tudo ok. Agora vamos para a última atividade dessa aula, que é a atividade 12, que é ele refere-se a. Ele diz assim, né, na questão. Durante o período natalino, você fica tão feliz que tem vontade de gritar para todo mundo: Feliz Natal! Por esse motivo, para expressar toda essa felicidade, você deverá criar um programa que receba. Que receba um índice I de felicidade. Então ele vai pegar aqui, né? Vá I. Posso colocar até vá felicidade como sendo o índice, certo? Eu vou colocar vá I, certo? Vá I. Ele recebe justamente o quê? Um lê inteiro. E aí ele vai imprimir a força do grito do Natal. Esse é o grau de felicidade. E a partir do índice I será personalizada a mensagem. Feliz Natal. Aí com base no. Se a gente colocar 10 vezes esse I, aí ele vai repetir o A 10 vezes. Vai repetir o A 10 vezes. E a gente vai utilizar justamente uma concatenação aí desses caracteres. Mas assim, tipo, como tem um comando. Bem, um comando já que faz quase isso, a gente for parar para pensar, se a gente não utilizar de forma correta, é o escreva. O escreva, ele vai escrever sempre na mesma linha. Então, a gente vai utilizar esse comando aí para ajudar desculpa, escreva não, imprima. Ele vai ajudar aí bastante nessa estrutura. Então, esse vai e, a gente chama ele, vai ler o inteiro, que é o grau de felicidade. E aí, a gente vai precisar também de uma variável, porque a gente vai utilizar o enquanto aqui, certo? Então a gente vai. Eu vou colocar aqui para ele. Vá felicidade, fica melhor. Vá felicidade, felicidade. E aqui vá índice I, que seria justamente o índice que a gente vai utilizar para controlar justamente a estrutura de repetição enquanto. E aí sempre a gente inicia ela em 1, não necessariamente nesse sentido, mas tipo, para esse problema a gente vai iniciar ela em 1, certo? Então. Observe que, tipo, o que está sendo diferenciado aqui na questão é justamente a quantidade de As. De As. E aí eu vou tentar fazer da seguinte forma. Eu vou só colocar aqui um imprima. Feliz Natal, assim, até o T. E aí o que vai acontecer? Eu vou usar uma estrutura enquanto esse meu índice for menor ou igual à felicidade, ele vai repetir isso aí várias vezes até, vamos supor, se eu digo que é igual a 1, a 10, então, como é o exemplo aqui, aí ele vai verificar como i inicia 1, 1 é menor ou igual a 10, então ele vai repetir isso aí. Então, faça. Fim. Aí eu vou imprimir justamente a quantidade de vezes que esse A ele vai ser exibido na tela. Como nesse caso é um caractere, aí eu coloco ele, pode ser em aspas simples ou aspas duplas nesse caso. E aí esse meu I ele vai incrementar, porque como ele não é uma estrutura como o para, ele vai
necessário, vai ser preciso ser incrementado. Então, vou colocar para i. No caso, i recebe i mais 1. Eu termino aqui a estrutura do enquanto. Ele vai repetir o ar várias vezes, então já tem um só até, tipo, Feliz Natal. Aí falta só o L. Aí só faço colocar no final um em prima L, e também tem que ter um, além do L, olha só, tem que ter um sinal de interrogação, de exclamação. Vamos testar aqui o algoritmo. Ok, tudo pronto. Pronto, essa aqui é a mensagem que aparece. Certamente fizeram essa questão contar no período natalino. Ufa, acabamos. Por hoje, as estruturas de repetição e de controle de fluxo são fundamentais para qualquer linguagem de programação e é possível resolver alguns problemas mesmo sem utilizar todas elas. Mas é importante lembrar que é com base na compreensão do problema que a gente vai saber qual delas a gente vai utilizar. Até a próxima aula.